Primeiro, meu marido nivelando o chão, deixando tudo no jeito. Eu entro carregando areia no carrinho, enquanto meu sogro bate a massa e vai preparando cada detalhe com carinho. Anoitece, mas a gente não para. No dia seguinte, colocamos a pedra da fogueira, ajeitamos os bancos, espalhamos a brita. E eu e meu marido finalizamos cada cantinho ao redor. Ainda faltavam as plantas. Então chegou a vez dos meus cactos ganharem vasos novos de barro, trazendo vida para o nosso cantinho. E à noite, com tudo pronto, nos reunimos para assar marshmallow e criar memórias que vão ficar para sempre. Aqui, cada detalhe é especial, porque é feito com amor.